Pessoal, olha o que aconteceu aqui em Sorocaba, hein? Vento forte, fortíssimo. Um caos na cidade de Sorocaba, hein? E olha, destelhou várias casas. E também, olha aqui, ó. Olha que árvore. Olha o tamanho dessa árvore aí, hein? Olha o tamanho dessa árvore, caiu em cima do muro, ó. Olha. Pessoal, olha o tamanho dessa árvore, hein? Olha aqui. Olha aqui o muro, ó. Olha onde que ela foi lá. Olha o estrago que fez essa árvore aqui, ó. Olha. Vento forte, muito forte aqui na cidade de Sorocaba.